Friday become. My mom is talking about me so dream. Eu faço meta, vale vai. Ah, é bobo travo. Eu vou fazer Friday become, eu abro meu fone aí do. Ah, filha, eu faço a fé. Jesus. Eu tenho show. É mato. Ah, baby não do fine to you. É mato, é mato. Ah, baby do fine to you. Funka. Ni dupo. Ah. Eu não quero. Eu não quero que você vá. Ah, se você vai dar de copo em mim. Ah. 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 Ah